um salve pra comunidade do outro lado dos muros. As grades nunca vão prender nosso pensamento, mano. Se liga aí, Jardim Evana, Parque do Engenho, Gerivá, Jardim Rosana, Pirajussara, Santa Teresa, Vaz de Lima, Parque Santo Antônio, Capelinha, Promorá, Vila Calu, Branca Flor, Paranapanema e Aracati, Novo Oriente, Parque Arariba, Jardim Igá, Parque P, pessoal da Sabim, Jardim Marcelo, Cidade Ademar, Jardim São Carlos, Jardim Primavera, Santa Amélia, Jardim Santa Terezinha, Jardim Milha, Vila Santa Catarina, aí Vietnã, Cocaia, Cipó, Colônia, Campanária e Diadema, Calux em São Bernardo, Vila Industrial em Santo André, Bairro das Pimentas, Brasilândia, Jardim Japão, Jardim Hebron, Coab 1, Coab 2, São Mateus, Itaim, Cidade Tiradentes, Barueri, Coab de Taipas, Mangueira, Borel, Cidade de Deus. E aí, DF, Expansão, P-Norte, P-Sul. E aí, pessoal do Sul, Restinga. E aí, Quebrada, Zona Noroeste, Santos, Rádio Favela, BH. E pra todos os aliados espalhados pelas favelas do Brasil, firma! Todos os DJs, todos os MCs que fazem do rap a trilha sonora do gueto. E pros filha da puta que quer jogar minha cabeça pros porcos, aí, tenta a sorte, mano. Eu acredito na palavra de um homem de pele escura, de cabelo crespo, que andava entre mendigos e leprosos, pregando a igualdade. Um homem chamado Jesus, só ele sabe a minha hora. Aí, ladrão, tô saindo fora. Paz.